Maravilha, maravilha, louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus, 19:29 desta quarta-feira, hoje é dia 10 de novembro, chegamos no meio da semana e no meio da semana, nós lembramos que estaremos com o culto das senhoras, né? Culto hoje direcionado para as senhoras, né? Já acontecendo em uma igreja cristã Maranata, né? Na quarta, na quinta, no sábado e no domingo, os cultos são presenciais. E há aquelas pessoas que não podem assistir, acompanham conosco aqui através da Rádio Manaim, da TV Web Manaim, também através do canal oficial da Igreja Cristã Maranata no YouTube. E nós queremos convidar você que já está nos assistindo através do YouTube para poder compartilhar o link desse pré-culto, que automaticamente já será o mesmo link do culto desta noite. Então, você compartilhando, você nos ajudará a alcançar mais vidas para receber o Evangelho Eterno. Compartilhe nos grupos de WhatsApp, aquela pessoa que você tem orado por ela, também na sua timeline aí do Facebook, e nos ajude a alcançar mais vidas. Bom, hoje nós estaremos conversando, como todos os dias, com o pastor que trará a palavra, que conduzirá o culto da noite. E hoje nós estamos aqui com o nosso querido pastor, que inclusive no começo ali, quando começou a madrugada pela Rádio Manaim, foi um dos colaboradores, né? Logo ali no princípio, nosso querido pastor Marcos Adame. Pastor Marcos, a paz do Senhor Jesus. A paz, senhor Elias, a paz, senhor, a todos os irmãos e amigos que estão conectados conosco na Rádio Web Manaim, e um prazer estar aqui e pela primeira vez participar deste culto ao vivo com o companheiro e demais irmãos. É uma alegria para todos nós. Amém. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus. Pastor, nós vamos conversar um pouco com o senhor vai conduzir o culto desta noite, né? E esse momento aqui do pré-culto, momento da gente conversar com o pastor, fazer uma apresentação, nossos queridos amados amigos e também nossos queridos amados irmãos, conhecer um pouco mais da vida do pastor. O senhor próprio mesmo disse que é a primeira vez a participação do senhor aqui no nosso pré-culto, já é um colaborador nosso também aqui na madrugada, na palavra de esperança, né? Mas no culto a primeira vez e participando aqui do pré-culto. Então a gente vai conversar um pouco assim, como foi a chegada do senhor na obra do Espírito, como é que o senhor conheceu, o senhor foi convidado, nasceu no lar evangélico. Fica à vontade, pastor, conta para nós, que nós queremos saber como é que foi o começo do senhor. Amém, Elias. Vamos contar um pouco então da nossa história, né? Eu cheguei muito, muito cedo na obra do Senhor. Eu tinha 20 anos de idade. Uhum. Eu morava em Linhares nessa época ainda. E fui convidado por um primo meu a ir à igreja. E, na verdade, eu jamais imaginava que um dia eu iria me tornar um crente, né? Um servo do Senhor. E quando ele me convidou, na verdade, eu nem sabia que existia Igreja Cristã Maranata. Eu nunca tinha ouvido falar nesse nome, para você ter uma ideia, né? Mas mesmo assim, eu atendi o convite dele, fomos à igreja, né? Uhum. Naquela época em Linhares havia somente 3 igrejas, era a Igreja do Conceição, a Igreja de Linhares Centro e Soretama, e eu morava a uns 4 a 5 quilômetros distantes da igreja, a Igreja do Centro, né? E vamos lá participar desse primeiro culto com 20 anos de idade. Até então, o senhor não teve contato nenhum, ninguém pregou o evangelho para o senhor, na casa do senhor, ninguém? Não nasci no berço evangélico, uhum, né? Eu digo assim, que eu não tinha religião nenhuma. Nenhuma. Uhum. Né? Eu não praticava praticamente nada, né? Apesar de dizer que tinha uma denominação, uhum, né? Mas jamais uma experiência com Deus eu tive até os 20 anos de idade. E aí o seu primo convidou o seu primo era da igreja, de alguma igreja, ou era da Maranata ou não? Não, ele não era da igreja de Maranata, ele não era evangélico, né? Aquela mentalidade de jovem, né? Uhum. De conhecer pessoas, de fazer novos amigos. Então foi um convite esporádico dele também. Esporádico, espontâneo, né? Vamos na igreja. Uma coisa assim que surgiu, vou ser bem sincero pra você, do nada. Do nada.
Do nada, a gente não imaginava. Do nada o senhor estava pensando naquela época. Exatamente. Hoje o senhor sabe o que aconteceu. Eu costumo dizer que eu não conheci o Senhor, nem imaginava um dia conhecer o Senhor, mas o Senhor já nos conhecia e tinha um plano para nós, um projeto para nós. Glória a Jesus. Né? Então, posso falar que entre 18 e 19 anos, como jovem, já comecei a me sentir um pouco vazio. E tinha uma Bíblia no canto de casa lá da minha mãe, que eu comecei a ler aquela Bíblia. Mas sem saber do que estava acontecendo. Sem ter nenhum tipo de pensamento de virar crente, de ser crente. Né? Não tinha ideia nenhuma, nem plano nenhum de mudar na minha mentalidade e religião. Podemos dizer assim. Né? Mas depois de convertido, eu comecei a entender que desde ali Deus estava trabalhando no nosso coração para que um dia pudéssemos conhecer a Ele. Né? E isso aconteceu aos 20 anos de idade. Não esqueço desse primeiro culto. Não esqueço. O dia que eu cheguei para participar pela primeira vez com o meu primo, como já falei. Né? E o culto em si, o louvor, a palavra. E no final do culto, um dom, um culto profético, onde eles só mostravam um jovem. E que esse jovem tinha sofrido um acidente muito grave. E que esse acidente era para a morte. E que Deus o livrou desse acidente porque Deus tinha um plano para a vida dele. Né? Aí eu olhei para o meu primo, né? Eu olhei para um lado, para o outro. Aquela coisa, será que alguém me conhece? Contou alguma coisa para alguém? E foi bom ter perguntado se o seu primo era da igreja? Né, para corroborar ainda, o seu primo não era da igreja, vocês foram esporadicamente na igreja, ninguém ali conhecia vocês. Ninguém, Elias. Maravilha. Ninguém. Nós, como eu falei antes, eu particularmente nem sabia que existia Igreja Cristã Maranata. Nunca eu tinha ouvido falar nesse nome. Né? E eu, há 15, 20 dias atrás deste culto, eu tinha sofrido um acidente. Um acidente de moto muito sério, muito grave. Onde nesse acidente foi numa BR e quando eu me dei por conta, eu estava sentado no canteiro desta rodovia, né, naquele canteiro de grama, ouvindo as pessoas falarem: cadê a vítima? Quem é ele? Deve estar morto. Olha como está o estado dessa moto. Não tem como esse sobreviver. E ali eu comecei a me dar conta que eu era o acidentado. Que eu era a vítima e que era para mim estar morto, segundo os comentários das pessoas que estavam presentes ali. Daqui a pouco chega minha mãe, né? Aí mandaram chamar a minha mãe e eu ali, ouvindo tudo. E a minha mãe naquele desespero: cadê meu filho? Cadê o Marquinho, né? Onde ele está, tal? E eu lá, sentado no canteiro, ouvindo toda essa conversação, até que me levantei, fui até então a eles, né? E ali me apresentei e falei: mãe, tá tudo bem, calma, estou aqui, estou vivo. E isso foi revelado no primeiro culto. O Senhor mostrou naquele primeiro culto, deste jovem com 20 anos de idade. E ali eu comecei a entender que algo, né, de maravilhoso Deus tinha para a minha vida. Né? Mas sem aquele entendimento profundo ainda, sem aquela coisa assim de entender, é um chamado, Deus está me chamando. Eu não fazia noção, Elias. Na minha idade, que eu tinha na época, eu não fazia noção do que estava acontecendo. Mas aquilo que o dom disse que seria para a morte, o acidente. Exatamente. E que o Senhor queria usá-lo na presença, aquilo ficou na mente do Senhor. Aquilo ficou. Né? Como se você saísse dali, fosse para casa já com algo diferente acontecendo em você. Né? E nisso meu primo continuou a me convidar, a gente continuou indo por algumas vezes, né? E eu comecei a me adaptar. Eu comecei assim a entender que realmente, né, Deus estava me chamando para um lugar diferente, para fazer uma obra na minha vida. E eu fui, assim, eu vou te falar bem a verdade, eu não fui uma pessoa difícil, né? Eu comecei a compreender, a entender o chamado do Senhor para a minha vida e fui orando ao Senhor, pedindo ao Senhor que me esclarecesse,
né, que me mostrasse a diferença, para que se realmente eu deveria permanecer ali, estar ali, se ali seria o meu lugar ou não. E o Senhor é tão maravilhoso que o Senhor foi respondendo às nossas orações, foi nos trazendo o entendimento. Eu não esqueço de um sonho, e este sonho, naqueles dias que ainda eu me dava como um visitante da igreja, o Senhor me deu um sonho, que este sonho serviu para a minha definição. Foi assim, o que definiu a minha vida para o Senhor, tirando todas as minhas dúvidas, e veio como resposta que eu precisava, justamente para a minha decisão. Uma experiência pessoal definição. Eu posso contar o sonho? Pode ficar à vontade, pastor. O sonho, rapaz, olha, eu estava num caminho, numa estrada, na verdade, muito escuro. Uhum. Muito escuro. E eu estava sozinho naquele caminho. E ao passar de frente a um casarão, né, eu senti muito medo naquela rua escura, de frente daquele casarão, e eu comecei a perceber que algo estranho estava me perseguindo, né? Estava me perseguindo. E quando aquele medo tomou conta do meu coração, no sonho, eu comecei a correr. Eu comecei a correr, querendo chegar em algum lugar, que eu também não sabia que lugar era esse. Mas eu queria escapar daquele medo que tomava conta do meu coração. E coisa que só acontece em sonho, né? Teve um momento no sonho que eu não conseguia mais correr. Uhum. Então eu caí de joelhos no meio da rua, naquela rua escura. Mas de joelhos, eu conseguia correr. Entende isso? Que coisa. De joelhos eu conseguia correr mais rápido do que em pé. Então eu conseguia correr de joelhos até o final desta rua, final dessa estrada. E no final dessa estrada, Elias, eu via uma placa luminosa escrita: Igreja Cristã Maranata. Maravilha. Aí eu via essa placa, e quando eu via a placa indo um pouco de longe, porque ela é luminosa, dava para ver, eu consegui aumentar a minha velocidade, correndo os joelhos, até chegar à porta da igreja, até chegar ao portão da igreja. E quando eu cheguei ao portão da igreja, os irmãos me viram, né, e logo correram para mim, me abraçar, dizendo: entra, né, que alegria você está aqui, que alegria você está conosco. E aquela assistência no sonho, sabe? Corpo, extraordinária, coisa maravilhosa. E quando eu coloquei, me coloquei para dentro do portão, para dentro, acabou o medo. Acabou tudo. A escuridão ficou para trás. Ficou para trás. E ali entrou uma paz tão maravilhosa no meu coração, que eu falei: aqui eu estou sempre. Aí esse sonho foi o que me fez, com 20 anos de idade, me definir. Eu sempre digo que é importante a experiência na conversão, né? Uhum. É aquela coisa, é diferente você apenas escolher uma denominação, né? Ou mudar de religião, algo nesse sentido. Mas quando você tem uma experiência com o Senhor, isso marca a sua vida. E isso te faz entender de onde você veio, onde você agora está e para onde agora você vai. Isso, pastor, é muito interessante, né? Porque é uma experiência profunda, pessoal e especial, e que firma, que nos firma na presença do Senhor, né? Exatamente. Porque por isso que é muito importante nós buscarmos a nossa experiência com o Senhor. É muito importante a gente ter a nossa experiência com o Senhor. Por quê? Porque às vezes nós passamos por momentos difíceis, né? Eu tenho certeza que na caminhada do Senhor passou um momento difícil, mas esse sonho e outras experiências que o Senhor teve, isso te dá uma definição de que esse é o caminho, eu não posso sair dele, né? Aquilo que Jesus disse: no mundo tereis aflições, tem de bom ânimo, porque eu venci o mundo e nós venceremos. É importante essa experiência pessoal com o Senhor, né, pastor? É importante, aliás, porque o Senhor, ele aponta o caminho, uhum, né? Ele te mostra, ele te dá sinais, ele te dá experiências, né? Ele fala que você é um eleito, né? E ele te chama. Então agora a decisão, ela é minha, ela é tua. Então naquele momento ali, o Senhor colocou à minha disposição o direito, né? De aceitar ou não. E
louvado seja Deus pela força que ele me deu, que fizemos a boa escolha, né? Logo depois, aliás, eu tive um outro sonho que veio corroborar com esse, né? Que me firmava cada vez mais na presença do Senhor, me fazia entender, né? A respeito de onde eu deveria realmente estar para servir ao Senhor. Numa certa vez, não era batizado ainda, estava ali, né? E o Senhor me dava um sonho de que eu via no céu várias bolas de fogo voando no céu. Elas voavam para lá e para cá. E eu começava a notar, observar, né, aquelas bolas voando no céu. E ali eu imaginava, meu Deus, o que vai acontecer? É o fim do mundo? O que vai acontecer? No sonho eu perguntava isso. E daqui a pouco eu via aquelas bolas se formando entre elas e escrevendo uma frase em fogo no céu que dizia: Maranata, o Senhor Jesus vem. Maravilha, experiência aí, gloriosa. Aí eu olhei de novo, quando acordei, você não tem outro lugar. Deus responde quando nós oramos a Ele, né? E pedimos a Ele que tire as nossas dúvidas e que nos mostre o caminho que devemos seguir. Então, assim, a nossa definição, a nossa decisão pelo Senhor foi através de experiências, né? De sinais que veio da parte do Senhor para nós. E é o que eu digo sempre, às vezes eu converso com os meus jovens lá, falo para a igreja, né? Que é só buscar-me eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Aí eu sou, foi na caminhada, jovem, o senhor foi batizado, foi levantado obreiro. Não, eu me batizei rápido. Eu com essas experiências, coisa que eu disse lá no início da conversa nossa, eu não dei muito trabalho à igreja, né? Eu me converti, eu encontrei com o Senhor no início de agosto, eu tenho ideia, e eu me batizei no final de setembro, no mês seguinte. Eu não esqueço, Elias, a data, porque a data é a data do aniversário do meu pai, 29 de setembro de 1991, lá em Linhares, né, na Lagoa de Chapadão, com o pastor Roberto Lani, nessa época, nos ajudando naquele início de caminhada. Foi uma grande experiência com o Senhor, foi maravilhoso. E nesse dia, no dia do batismo, o Senhor, pela misericórdia dele, nos levantou para o grupo de louvor da casa do Senhor. Então foi algo assim, extraordinário. Com 2 meses, estava lá. Definido. Batizado, definido. Servindo ao Senhor e glória a Deus até os dias de hoje. E aí, o diaconato veio, o casamento. Sim, sim. Né? Como é que é o nome da esposa? Chegamos solteiro, a benção que o Senhor me deu, né? Para ser a minha companheira é a Jaldira. Irmã Jaldira. É, a irmã Jaldira, que está, já servia ao Senhor antes de mim. Interessante, a gente brinca às vezes lá, porque ela chegou na frente, né? Eu sou de 91, ela é de 87, se não me engano. E o Senhor já havia falado para ela que o companheiro dela estaria preparando, né? E que ele iria chegar na hora certa. E quando eu cheguei da igreja, a esposa do pastor que nos assistiu, ela olhou eu entrando na igreja e o Senhor revelou a ela que eu era o companheiro da irmã Jaldira, né? Da irmã Jaldira. E 2 anos depois se cumpriu, né? 2 anos e meio depois se cumpriu e nos casamos e formamos uma família na presença do Senhor. Também, louvado seja o nome do Senhor. Sou pai de 2 filhos, um casal de filhos. Como é que é o nome deles? A Sara, é a primogênita, 26 anos. Vai fazer 1 ano agora, no mês de dezembro, que ela casou, né? E o Matheus, que está no caminho. O Matheus tem 24 anos, né? Está a caminho também de um casamento. Estamos orando ao Senhor. Então, família formada, filhos, glória a Deus, né? Na presença do Senhor. Maravilha. Ele é obreiro ali em Jardim Camburi, na Igreja 1 de Jardim Camburi, né? A minha menina Sara, a esposa do Fernando, fala do Fernando também, né? Meu genro, né? Também é obreiro ali na Igreja Jardim Camburi e estão lá recebendo a bênção do Senhor. A minha esposa me acompanha. Amém, louvado seja o nome do Senhor. Faltando 11 minutos para as 8 horas da noite, pastor,
Só pode falar pra gente o qual versículo ali, capítulo, versículo, livro que o senhor vai trazer essa mensagem hoje na condução do culto desta noite? Sim, Elias. A palavra do senhor para nós essa noite está em Salmos 37, verso 5, versículo 5. Você pode dar uma pequena introdução? Sim, nós iremos mostrar, procurar mostrar o conselho do Senhor para a vida do homem nesta hora, né? O senhor quer uma entrega do homem, né? Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Então, a maravilha é que Deus quer cuidar do homem, quer zelar do homem. Ele quer tratar de uma maneira muito especial ou muito diferente da maneira que o mundo trata. Então Deus, ele traz a nós esta noite esse conselho, né? O conselho de entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Isso é a prova disso, né? Eu, testemunha viva. Depois de tudo que contou aqui das experiências, testemunha, né? Maravilha. Viva. Louvado então, seja. É glorificar ao Senhor, né? Converso com meus filhos às vezes lá, olha, é um privilégio vocês nascerem na presença do Senhor. Eu nunca tenho colocado o pé num mundo tão podre como está nos dias de hoje. Eu queria ter tido esse privilégio, não tive, mas louvo ao Senhor pelo chamado que ele me fez ainda na juventude, né? E na casa do Senhor, na obra do Senhor, o Senhor me deu uma família linda e maravilhosa. Louvado seja Deus. Porque o Senhor entregou o caminho ao Senhor, o Senhor confiou, né? Os sonhos mostraram, o Senhor falou, é aqui, vou confiar no Senhor, aqui é o meu lugar, eu não saio mais daqui. O que eu nunca imaginava. Como o Senhor disse. O que eu nunca pensei que isso iria acontecer. E quando aconteceu, não relutei. Logo abri meu coração, né? Deus falando, Deus operando, era cada culto um sinal, uma maravilha. Um dia, depois de batizar nas águas já, eu saí da igreja, fui para casa, e eu, como eu te falei, morava a uns 4 a 5 quilômetros da igreja, me enchia de bicicleta, né? E teve um dia que eu não esqueço desse dia, o dia que eu saí da igreja, uma alegria tão grande, Elias, tão grande, que eu fui para casa, parecia que eu tava flutuando. E ali, eu tava entendendo que o Senhor estava me batizando com o Espírito Santo naquele dia. Foi algo que eu não esqueço. Tudo é debaixo de uma experiência, tudo é fruto de uma experiência. Então entrega o teu caminho ao Senhor para viver essas maravilhas na presença do Senhor. Amém. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus. Da próxima, o Senhor conta pra gente como é que foi o levantamento, como o diácono, como ungido, pastor. Ah, porque não sim. Dá mais tempo, né? A gente conversa muito. Eu falei com o senhor, né? Falei com o senhor mais cedo. Olha, conversa flui de uma conversa. De uma pergunta a gente vai pra outra e assim vai fluindo a conversa. E olha, não deu tempo nem de contar essa história. Na próxima, né? Contar essa bênção, né? Mas dá tempo de deixar um abraço? Dá tempo de deixar um abraço. Pra família, isso, um abraço pra abraço. Igreja São Diogo 1, a coordenação de Barra de Fátima 1, ali na Serra, né? E também a um povo que eu amo muito lá de Linhares, lá de Nova Almeida, no qual eu fui coordenador ali por quase 7 anos e que a gente deixou muitas amizades ali, muitas experiências também ali tivemos com o Senhor. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Começamos aqui com o nosso querido pastor Marcos Adame, que vai conduzir o culto desta noite. O pastor agora vai se dirigir para o estúdio 4 do satélite para poder conduzir o culto desta noite. E nós queremos nos despedir dos queridos amados ouvintes pela Rádio Manaim, dos telespectadores pela TV Web Manaim, também pelo canal oficial da Igreja Cristã Maranata no YouTube, com a paz do Senhor Jesus.